Fiat aqui, ó. Você tá lá com toda a educação, né? E o cara nada, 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 nada. E aí, o que você faz? Acorda, Pedrinho! Aí depois vai reclamar que a buzina é muito alta, vai assustar, né? É lógico, fica aí dormindo. Vem pra sua buzina acordar os caras também.